As testemunhas e amigos de Jesus, que o confessastes na morte, unidos à sua cruz, que o confessastes na morte. A sua cruz. Gloriosas testemunhas e amigos de Jesus, que o confessastes na morte, unidos à sua cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, irmãs e irmãos em Jesus Cristo, aqui presentes e que nos acompanham pelos meios da comunicação social, queremos estar, como sempre, em frente de Deus, pôr-nos à sua disposição, dizer que aqui estamos, Senhor, para cumprir a vossa vontade. Dê-nos a sua graça para que podamos viver e cumprir os nossos compromissos aqui na terra, assim como cumpriu o Beato Inácio de Azevedo, presbítero, e seus companheiros mártires que morreram no caminho às missões, a caminho de cumprir os seus compromissos com Deus. Bem, para então poder participar dignamente nesta Santa Missa, peçamos agora perdão por nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe. Deus eterno e todo-poderoso, que dotastes de invencível constância na fé
os bem-aventurados mártires Inácio de Azevedo e seus companheiros, concedei-nos que, fortalecidos por tão numerosos exemplos, imitemos o fogo da sua caridade e participemos da sua glória na pátria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Naqueles dias, Ezequias, rei de Judá, contraiu doença mortal. O profeta Isaías, filho de Amós, foi visitá-lo e disse-lhe: Assim fala o Senhor: Põe em ordem a tua casa, porque vais morrer e não viverás. Ezequias voltou o rosto para a parede e orou ao Senhor, dizendo: Lembrai-vos, Senhor, como tenho procedido fielmente e de coração sincero na vossa presença, como tenho feito sempre o que lhe agrada aos vossos olhos. Depois Ezequias rompeu num grande choro. Então a palavra do Senhor foi dirigida a Isaías com esta mensagem: Vai dizer a Ezequias, assim fala o Senhor, Deus de teu pai David: Escutei a tua prece e vi as tuas lágrimas. Vou acrescentar à tua vida mais 15 anos e hei de livrar-te das mãos do rei da Assíria, a ti e a esta cidade que eu protegerei. Disse então Isaías: Trazei um bolo de figos, aplicai-o sobre a chaga e o rei ficará curado. Ezequias perguntou: Que sinal terei de que volto a subir ao templo do Senhor? Isaías respondeu-lhe: O sinal da parte do Senhor de que cumprirá a sua palavra é este: Vou fazer que a sombra do relógio de sol de Acás volte para trás 10 graus que nele tinha avançado. E o sol desandou 10 graus que avançara no quadrante. Palavra do Senhor. Louvar-vos-ei, Senhor, porque me salvaste. Louvar-vos-ei, Senhor, porque me salvaste. Eu disse: Em meio da vida vou descer às portas do mundo. Louvar-vos-ei, Senhor, porque me salvastes. Para longe de mim foi arrancada a minha morada, como tenda de pastores. Como tecelão eu teci a minha vida, mas cortaram-me a trama. Louvar-vos-ei, Senhor, porque me salvastes. Por vós, Senhor, viverá o meu espírito, e o meu sofrimento se converterá em paz. Preservastes a minha alma da corrupção da morte,
perdoastes todos os meus pecados. Louvar-vos-ei, Senhor, porque me salvaste. Escutam a minha voz, diz o Senhor. Eu conheço as minhas ovelhas e elas seguem-me. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus passou através das searas em dia de sábado, e os discípulos, sentindo fome, começaram a apanhar e a comer espigas. Os fariseus viram e disseram a Jesus: Vê como os teus discípulos estão a fazer o que não é permitido ao sábado. Jesus respondeu-lhes: Não lestes o que fez David quando ele e os seus companheiros sentiram fome? Entrou na casa de Deus e comeu dos pães da proposição, que não era permitido comer, nem a ele, nem aos seus companheiros, mas somente aos sacerdotes. Também não lestes na lei que ao sábado no templo os sacerdotes violam o repouso sabático e ficam isentos de culpa? Eu vos digo que está aqui alguém que é maior que o templo. Se soubesseis o que significa eu quero misericórdia e não sacrifício, não condenaríeis os que não têm culpa, porque o Filho do Homem é Senhor do sábado. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Caros peregrinos, irmãs, irmãos em Jesus Cristo, todos nossos irmãos que se unem conosco através da televisão, da internet. Hoje temos duas situações importantes. A primeira, na primeira leitura, quando o rei Ezequias ficou doente e já não tinha pouca chance, pouca possibilidade de se curar, começou a rezar, começou a fazer a penitência e assim conseguiu a graça de vida, conseguiu a graça de cura e, como disse a palavra, como disse Deus através do profeta, recebeu mais 15 anos. A força da oração, a força da penitência, a força
dos exercícios, digamos, espirituais, consegue mudar a vontade de Deus. Isso temos exemplo vivo aqui em Fátima. As nossas orações podem mudar até os destinos da igreja, até destinos do mundo. A profecia, as palavras proféticas de Maria anunciavam guerras, tragédias, mas a oração da gente daqui e aqui, neste lugar onde ela revelou estes segredos do futuro a pequenos pastorinhos, as orações mudaram o destino da história. Temos que acreditar nisso e fazer tudo possível realmente para rezar, para fazer a penitência, para ser perseverantes neste nossa missão de salvar a nós mesmos, de salvar o mundo, principalmente através da oração, dos sacrifícios, da penitência. E o Evangelho nos fala do espírito da lei. Os fariseus reclamavam que os discípulos de Jesus não cumpriam a lei do sábado, porque no caminho, caminhando nas searas, aí colheram as espigas e comeram-nas. Que não é lícito, que não é permitido no dia de sábado, porque dia de sábado deveria ser dia completamente sem nenhum trabalho. Eles mesmos tinham aí estipulados até o que se pode fazer e o que não se pode fazer. No sábado, por exemplo, não podia se fazer mais que 1000 passos e essas coisas todas. Simplesmente se perdeu o espírito desta lei, porque a lei foi dada por Moisés para assegurar aos trabalhadores, aos servidores, aos escravos também, a todos, um dia livre, um dia de descanso. E este era a propósito. Não de escravizar de novo com uma lei que não pode fazer nada. E o Cristo disse, não. Ele que é o Senhor do sábado. Ele que decide quais são os valores mais importantes. E observando a atuação toda de Jesus, vemos o que para ele importava. A vida. Ele que curava os doentes, talvez sua atividade mais comum. Ele que ressuscitava os mortos. Ele que dava a comer, multiplicava os pães. Ele que promovia a vida, principalmente daqueles que sentiam necessidades. As leis são importantes, mas quando cumprem o seu espírito, quando protegem, promovem a vida e a abundância de todos. Por isso, Jesus Cristo disse, eu quero misericórdia, eu quero amor, eu quero doação, eu quero compreensão, eu quero tolerância, eu quero amor, eu quero união entre todos. E não tanto os sacrifícios, não tanto os holocaustos, não tantas coisas que não são da primeira necessidade para cumprimento da vida, para condução da vida do homem. Eu quero misericórdia, eu quero amor. Claro, são importantes também os momentos de encontro com Deus, na oração, no culto,
mas esses têm o seu valor enquanto o mandamento de amor ao próximo está cumprido. Quando o espírito de partilha, espírito de caridade, espírito de fraterna ajuda está em vigor. Eu quero misericórdia, diz o Senhor, e não os sacrifícios. Irmãs e irmãos, na memória dos santos mártires Beatos Inácio de Azevedo e companheiros, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo com alegria, nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja, cheia do Espírito que jorrou da Páscoa de Jesus Cristo, viva a alegria prometida aos santos mártires, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que o sangue de Jesus, nosso Senhor, nos purifique dos nossos pecados e nos alcance a vida eterna, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que o sangue dos mártires gloriosos obtenha a conversão dos perseguidores e confirme os cristãos mais vacilantes, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que, por intercessão dos santos mártires, o Senhor conceda a herança prometida aos defuntos que o seguiram no sofrimento, oremos, irmãos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Para que esta celebração dos santos mártires torne agradável aos olhos do Senhor a oblação da Eucaristia que lhe oferecemos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Deus eterno e omnipotente, vinde em auxílio da nossa fraqueza e com o exemplo dos gloriosos mártires Inácio de Azevedo e seus companheiros, aumentai o vigor da nossa fé. Por Cristo, nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a oblação do vosso povo ao celebrarmos a paixão dos santos mártires e fazei que este divino sacramento, que ao bem-aventurado Inácio de Azevedo e seus companheiros deu tão admirável fortaleza na perseguição, nos dê também a nós invencível firmeza na adversidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. A imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue do glorioso Beato Inácio de Azevedo e companheiros, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza. Por Cristo nosso Senhor. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, ó Santo. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados.
Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, Beato Inácio Azevedo e companheiros, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Por sendas direitas, por amor do seu nome, ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo, o vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Beberam o cálice do Senhor e tornaram-se amigos de Deus. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça
e meu cálice transborda. Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a Sua misericórdia. Senhor, que nos alimentastes como pão do céu, fazei que, a exemplo dos bem-aventurados mártires Inácio de Azevedo e seus companheiros, levemos sempre gravados em nossos corações os sinais e o amor da paixão do vosso Filho e gozemos eternamente da verdadeira paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo, faço agora a bênção dos objetos religiosos.
I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Igreja não morre, mas tem de contar com almas ardentes que a saibam.